Produtos profissionais que todo mundo deveria ter da Lanox. Shampoo e condicionador em parte dos fios. Tem os ativos especiais como abacate e oliva que repara e reconstrói a fibra capilar. Alinha os fios e combate o frizz eficazmente. Dá um brilho intenso e deixa os cabelos sedosos, macios e luminosos. Máscara cronograma Lancari. Esse triozinho você precisa ter para manter o seu cronograma capilar em dia. A máscara de hidratação repõe a umidade perdida, combate o frizz, elimina o ressecamento e adiciona brilho, maciez e sedosidade aos seus cabelos. A de nutrição restaura a elasticidade, resistência e brilho. Essa etapa é reguladora de oleosidade e traz de volta a vitalidade aos cabelos ressecados e sem vida. A de reconstrução oferece uma poderosa reconstrução aos cabelos danificados e quebradiços. Ativadores Coco Manga. Esse triozinho você também precisa ter para ter uma finalização de milhões. Tem óleo de coco, manteiga de coco, leite de coco, óleo de manga, manteiga de manga, abacate, aloe vera, óleo de buriti e ácido hialurônico, que juntos corrigem o ressecamento, mantendo os fios mais hidratados e nutridos. Sem falar no brilho, maciez e definição que eles proporcionam. Agora eu quero saber, você já testou algum desses produtos? Me contem aqui.